Depois da forte tempestade, a quinta-feira foi de reconstrução e avaliação dos prejuízos. Ainda continua a colocação de telhas em muitas casas. Móveis, colchões, roupas, sofás, tudo na rua para secar depois da chuvarada. Essa dona de casa nos conta que a TV queimou. A casa entrava água por todos os lados. Ela relata que nunca viu uma tempestade tão forte em Jaguaruna. O susto foi grande. Foi grande mesmo, porque assim, ó, em 28 anos que eu moro aqui, já teve um temporal feio uma vez aqui, calculo que uns 7 anos atrás, por aí. Mas só que igual ontem, nunca teve. Taylor e a família estavam no Rio Grande do Sul de férias, quando recebeu a notícia de que a casa onde morava estava cheia de água. O passeio foi interrompido, móveis perdidos e prejuízo para a família. Agora, só resta a reconstrução. Reconstruir. Aí a casa é financiada, então nós vamos ter que ver na caixa se a gente consegue o assoalho, que é o pior, né? Porque é o mais caro. A parede está toda suja, né? Escorre o pó que está em cima do forro, as paredes estão todas sujas, então isso aí é pintura, né? Então é uma coisa mais simples, né? Colchão estragou, porque encharcou o colchão, roupas dentro do roupeiro dela lá também, o roupeiro, esses roupeiros, essas madeiras aí de aglomerado, isso aí pega a umidade e ele estoura tudo, enche tudo. Então acho que o roupeiro, da hora que secar, também vai para o lixo, porque não vai ter condição de recuperar ele. Os bairros mais afetados foram Cristo Rei e Paulo Cruz. 46 casas ficaram destelhadas. Dessas, 6 tiveram prejuízo total. 2 famílias tiveram que ser retiradas das residências por oferecerem risco de desabamento. A Defesa Civil está fazendo um levantamento para avaliar o prejuízo causado pelo temporal. A princípio, a ideia é de que o município venha ajudar essas residências ou, caso seja um prejuízo um pouco maior, a gente venha buscar recursos através do Estado ou até mesmo da Federação.